Oi pessoal, tudo bem? Gente, eu vim trazer hoje vocês em um playground público, 100% público. Só pra lembrar também, gente, se vocês quiserem me acompanhar no Instagram, eu sempre trago as meninas nesses lugares, eu sempre mostro lá no stories do Instagram, posto foto, então me acompanha lá, tá bom? Lembrando que desse aqui, gente, vocês vão encontrar em todos os Estados Unidos. Aqui tem muito playground nas ruas, é muito limpo, muito novinho e geralmente eles são bem grandões, assim, tem muita coisa legal para as crianças fazerem, tá? Então eu vou mostrar tudo pra vocês, vamos lá! Hoje amanheceu um dia meio friozinho, tá um vento meio frio, a gente tá de casaco aqui. A Chloe gosta muito dessa parte aqui, geralmente eles ligam, e é tipo uma ducha, sabe? Então eles ligam água aqui, elas ficam brincando. Ali também, ó, hoje tá ligado só algum, porque vai se molhar, amor. Porque a gente tá saindo do verão, na verdade a gente saiu do verão, nós estamos no outono, mas ainda tá um pouco quente, acho que é por isso que eles ligam pra a criança que quiser vir brincar na água. Elas brincam aqui. Pessoal, esse é o playground. É muito grande, é muito legal. O que eu acho fantástico desses lugares é que eles fazem uma coisa pensando nos pais. Esses escorregas aqui, ó, os pais geralmente descem junto com os filhos. Eu posso descer junto com a Chloe, junto com a Camille. Então todo mundo brinca, sabe? É muito, muito, muito legal mesmo. Lá em cima é tudo fechado e é muito legal. Você vê que é tudo novinho, é tudo limpo. Aqui, ó, essa parte que a gente tá pisando é tipo, é bem fofinho, sabe? As crianças caem aqui, elas nem se machucam. É bem fofinho. Gente, e lembrando uma coisa. Esse playground aqui, ó, ele fica na rua, tá? Esse aqui é um lugar, ó, até meio deserto. Do outro lado ali tem uma pista de skate. Marcos gosta muito de andar de skate ali, e ali tem pista, é tipo assim, no meio do nada, o melhor de tudo. Os pais podem ficar aqui no celular, que tem Wi-Fi também. Ó, esse daqui é como se fosse um joguinho da velha. Tem um desse lá no parquinho lá de casa. Esse daqui, gente, ele faz um som. A gente bate aqui do lado de dentro, ó. Aqui do lado direito é assim. Ó, cada um faz um som. E aí o som sai aqui. Essa parte aqui, gente, é a parte... Que isso, amor? Tá caindo aí. É a parte pra Chloe, assim, pequenininha. Como eu mostrei pra vocês, essa parte aqui é a parte pros grandões. A Chloe também brinca ali embaixo. Mas essa parte aqui é bem pra ela, que tá preferindo brincar na madeira. Mas é muito legal, ó. É menorzinho, são os escorregas pequenos aqui, dá uma escalada também baixinha. Olha, é engraçado que eles fazem tudo assim, sabe? Pra criança brincar, gastar energia mesmo, sabe? Tudo muito criativo. Eu acho esses playgrounds aqui muito criativos. Olha lá como que as crianças gostam. Tem umas coisas bem legais, olha. Sabe, tem mini escalada, tem uma outra escalada ali que é bem maior. É muito legal. Gente, olha que demais esse. É como se fosse um balanço bem grandão. E dá pra pôr as duas. Gente, tá um solzinho. Agora tá começando a esquentar, porque a gente tá bem no horário do sol. Acho que são 4 horas da tarde agora. E aí o sol tá forte.
Mas não tá esse calorão, não. Tá um clima gostoso hoje. Hoje amanheceu friozinho, né, amor? Olha, pessoal, tem esse aqui também. É muito legal. Dá pra sentar com elas aqui, ó. Tipo, eu sento de um lado, a Camila do outro. E a gente empurra. Tem uma corda aqui em cima. E ele vai pra lá e pra cá. É muito legal mesmo. Tem esses de rodar, assim, que é bem legal. E os balanços. Elas amam. O que eu acho super legal é, por exemplo, esse balancinho aqui, ó. É pra criancinha menor. Então a Chloe e a Camille fica super segura. Elas amam ficar nesse balanço. Ready? Chloe adora. Go! Gente, tá um sol tão forte agora. Na verdade, assim, tá bem claro, mas não tá calor, sabe? Pula. Ai, eu nunca funcionei agora. Pera aí. Ah, então, tem que ser agora. Calma. Ai. Vai, solta, solta. Não, tá forte. Tá forte. Ai. Não dá pra pular, amor, tá muito alto pra mim. A altura, gente. É porque... Gente, esse marquinho vento. Eu vou dar um mortal. Não! Isso é doido. Parado? Vai, let it go.